Nós estamos aqui para dar boas-vindas a todos à Jornada CELG 2018 em Canela. Gostaríamos de dizer que nós estamos muito felizes, foram meses de trabalho em que a gente trabalhou bastante, mas se divertiu pra caramba. E é isso que a gente espera que a jornada seja para todos. Um tempo em que a gente vai poder vivenciar muita qualidade científica, estar perto de quem a gente gosta. E assim, a gente sugere para vocês que vocês se organizem, vejam quais atividades vocês querem comparecer, comprem o convite do jantar, vai ter festa, vai ter muita surpresa e muita diversão, além de todo o nosso trabalho de sempre. Pessoal, até Canela! Até lá! Até lá.